Meu nome é Antonioni, tenho 25 anos e hoje eu pude participar da minha primeira jornada vocacional da comunidade Coração Fiel. E pude sentir verdadeiramente o chamado que Deus tem para minha vida. E me decidi seguir este chamado. E convido você que ainda tem dúvida de responder esse chamado a Cristo, a responder esse chamado para a sua vida, a fazer essa experiência. Venha você também participar e sentir da jornada vocacional da comunidade Coração Fiel.